Se você é um dos sortudos que conseguiu comprar um tracker PCD, agradeça. Agora, se você ficou fora dessa, continua de olho na próxima disponibilidade da Chevrolet, porque é um carro que vale muito a pena e eu vou te mostrar por quê. Na minha opinião, a Chevrolet acertou demais no design desse carro. Um capô cheio de vincos marcantes, farol com projetor, luz diurna de LED e um detalhe cromado. Observação aqui é que foi o dono que pediu para pintar o símbolo de preto, assim como as rodas de liga leve aro 16. Ele ainda vem com rack de teto e repetidor de seta. Na traseira, um aerofólio, lanternas bipartidas bem bonitas, câmera de ré, sensor de estacionamento e luz de neblina. A chave é presencial, muito bonita por sinal, e ali no fundo o botão de partida. O acabamento interno é simples, tem bastante plástico, mas o desenho do painel é muito bonito. Tem esse detalhe em micro desenho, combinando com o revestimento das portas. Volante multifuncional pequeno, revestido em couro, tem uma ótima pegada, vem com os botões da central multimídia e telefone, do outro lado, piloto automático e limitador de velocidade. Ele ainda conta com regulagem de altura e profundidade, e ali dentro, o painel de instrumentos analógico com computador de bordo digital. A central multimídia, com certeza, é um dos pontos mais fortes desse carro. É o sistema MyLink de 8 polegadas, bem sensível ao toque, intuitivo, fácil de usar. Você pode conectar o seu celular por Apple CarPlay, Android Auto e no Bluetooth espelhar até dois celulares ao mesmo tempo. É um áudio muito bom, com os alto-falantes bem bacanas. Outro ponto legal é que esse carro já vem com Wi-Fi igual você tem na sua casa. Então, assim que você compra, a Chevrolet ela já disponibiliza 3 GB ou 3 meses gratuitos, dependendo do que ocorrer primeiro. Depois disso, o consumidor ele tem a opção de contratar planos mensais. Eles variam de 2 GB, custando R$ 29,90, até o grupo família, que seriam 20 GB, custando R$ 84,90. Abaixo da central multimídia ficam os botões de start-stop, controle de tração e estabilidade, pisca-alerta e travamento central. Depois, toda a ventilação e ar-condicionado analógicos. Lá no fundo, tomada 12 volts, entrada USB, manopla do câmbio automático, seguido de um porta-copos com celular e um porta-objetos. Os bancos são revestidos em tecido, mas nesse caso aqui, o dono já preferiu colocar o banco em couro como opcional. Um detalhe é que o motorista vem com regulagem de altura. O teto é na cor clara e ele vem com uma luz cortesia para quem viaja atrás. Aqui na frente, os botões do SOS, programa OnStar da Chevrolet e o alarme. E aqui no para-sol já vem com um espelhinho também. O espaço traseiro é bom. O túnel central é relativamente baixo, ele ainda tem duas entradas USB, encosto de cabeça com regulagem de altura para os três ocupantes, assim como cinto de segurança de 3 pontos para todo mundo. Aqui um detalhe do suporte da cadeirinha Isofix, e para vocês terem uma ideia melhor, eu tenho 1,88 m de altura, esse banco já está ajustado para mim, e olha a distância que eu tenho do meu joelho para o banco da frente, tem mais de um palmo, realmente uma distância muito boa. O porta-malas dele tem 393 litros e é literalmente uma média do segmento. Então ele consegue ser melhor do que o Renegade, por exemplo, e pior do que o Capture. Detalhe aqui no step dele provisório, e esse carro aqui não vem com tampão. Motor de 3 cilindros, 1.0 turbo flex. Produz 116 cavalos de potência e 16,8 kgfm de torque no etanol. Ele pesa 1.228 kg, acelera de 0 a 100 em 10,9 segundos e a velocidade máxima é de 177 km por hora. Realmente é um desempenho bem interessante. Então, se você compará-lo com os SUVs compactos de motores aspirados, tanto 1.6 quanto 1.8,
o Tracker leva vantagem em cima de todos. O único motor que realmente deixa esse carro um pouquinho para trás é o 200 TSI da Volkswagen, que é aquele 1.0 turbo que equipa o Nivus e o T-Cross. Então, realmente é o motor que entrega mais potência e mais torque. São praticamente 4 kgfm de torque a mais. Então realmente dá uma diferença legal, mas nem por isso o Tracker vai ficar muito atrás desses carros não. O câmbio é automático de 6 velocidades, faz as trocas de uma maneira super suave. Você ainda tem a opção de fazer as trocas manuais pela alavanca do câmbio de modo sequencial, só que é aquele botãozinho na lateral que eu confesso que eu não gosto. A tração do Tracker é dianteira. E com todo esse conjunto, segundo a própria Chevrolet, o consumo de combustível com etanol é de 8,2 km por litro na cidade e 9,6 na estrada. Se você abastecer com gasolina, o número já sobe e melhora muito. Vai para 11,9 km por litro na cidade e 13,7 na estrada. A direção ela é elétrica progressiva, ela é bem leve, então no dia a dia, na cidade, você tem uma sensação de conforto muito bacana. E quando você pega uma estrada, aumenta de velocidade, ela vai enrijecendo, dando a sensação de que o carro está muito mais na mão do motorista. A suspensão conta com MacPherson na dianteira, eixo de torção atrás. Ela é bem dinâmica, tem um acerto muito bacana e é confortável. Então ela vai muito bem desde estrada de terra até rodovia de asfalto. Já os freios, eles poderiam ser a disco nas quatro rodas, mas não são. Os discos são só na dianteira e na traseira ele conta com tambor. Ainda assim, ele vem com ABS e distribuição eletrônica de frenagem. Na lista de equipamentos, ele vem com assistente de subida, sistema start-stop, controle de tração e estabilidade e o maior diferencial, no meu ponto de vista, que são os 6 airbags. Ou seja, é um carro bem completo, seguro e super agradável de dirigir. Os valores das revisões têm preços justos, então a primeira revisão de um ano ou 10 mil quilômetros está saindo por R$ 320,00 e a mais cara de todas, que é a de 4 anos ou 40 mil quilômetros, está custando R$ 684,00. Se você fizer a soma das 5 primeiras revisões, esse pacote sai por R$ 2.632. Para a gente ter aí uma noção de comparação, as mesmas revisões num T-Cross PCD está saindo por R$ 3.182, uma bela diferença. Então, se você subtrair aí, com esse valor você praticamente pagaria a sexta revisão do Tracker. Eu arriscaria dizer que o Tracker é o melhor PCD do momento. Motor turbo, central multimídia completa, 6 airbags e roda de liga leve, não é sempre que você encontra num carro de R$ 56 mil. E se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho para você não perder os próximos carros que vem por aí. Um abraço!